Olá, você que tem como signo solar, ascendente lunar, alguma casa de muito potencial aí no teu mapa astral, na constelação de Aquário. Eu sou a Isa Borsari, muito grata por você estar aqui junto comigo nessa jornada de autodescobrimento, de palavras de esperança, procurando um caminho para a sua vida. E o tarô é essa ferramenta linda e maravilhosa que nos orienta nesta grande jornada que é viver. Esta é uma leitura temporal, porque eu já deixei as previsões do semestre aqui no canal. Corre lá, vê as datas importantes para sua egrégora, para sua constelação. Então, sem mais demoras, vamos pedir palavras de sabedoria para Aquário. E o que que vem aqui do oráculo? Aquário. A raiva tem várias formas. Ela pode vir como ciúme, inveja, ira. Mas a pior de todas as raivas do mundo, como ele é, travestida de autopiedade. Saia do papel de vítima e pé na tábua. Então, assim, sabe, Aquário? Eu sei que algumas coisas aconteceram que te deixaram chateado, chateada. Que você estava com vontade de esganar, matar alguém, mas essa não é a solução. Lembre-se do seu direito de réu primário, não mate ninguém. Eu acho que o desprezo é uma arma muito poderosa. Quando a pessoa nos fere, ignore. Ela vai se tocar. Poxa, Aquário não está falando comigo. O que foi que eu fiz? Não me dá notícia, não me procura, porque não te interessa saber da minha vida. Não adianta você ficar alimentando raiva, criando ruga. Não! Melhor coisa que você faz, reinicia, dá o restart, deleta e deixa. Se por acaso a pessoa vê você lindo, linda, maravilhosa, passando na rua, vai ficar com raiva. Quem vai ficar com raiva é ele, não você. Vamos lá, eu sou dessas, né? Vamos lá. Tarô, energia para Aquário, direcionamento para Aquário. Hoje tem mesa real, então fique até o final. Tem um vídeo sobre o ritual da lua cheia que acontecerá nesse final de semana, então fica ligado. O mágico, ah, gente, eu adoro o mágico, o mago que seja. Você tem tudo o que precisa para reiniciar sua vida, para ser feliz, para fazer a diferença. Aqui nessa iconografia, pede para você meditar usando a chama violeta, para você transmutar, para você fazer diferente, para você criar uma nova realidade. Quem já fez terapia comigo, que tem muito aquariano que já é meu paciente ou já foi, usa a pirâmide violeta, viaja nessa pirâmide, vai fazendo o seu turbilhão, mandando para fora tudo aquilo que não presta, né? E só captando lá no alto da pirâmide a energia violeta que vai entrando e você girando e as coisas saindo e indo embora, tá certo? Então aqui, Aquário, é uma mensagem. Você tem tudo para ser feliz. Basta você querer. E agora vamos virar a câmera? Vamos para nossa mesa real. Olá, eu sou a Isa Borsari. Estou aqui para te convidar para mais um ritual coletivo, comigo e com a minha egrégora espiritual. É o ritual da Lua Cheia, Lua de Freia, onde você pode fazer três pedidos. Eu vou escrever, vou colocar dentro da maçã, vou amarrar com uma fita, regar com mel, muita canela, muita erva. Você pode pedir prosperidade financeira, amorosa, emocional, cura. Eu vou montar um altar sob a luz da lua. Você vai ver, eu sempre envio os vídeos, são magníficos e todas as pessoas que já fizeram o ritual coletivo comigo alcançaram graças e bênçãos. Seja mais um que também vai conseguir as bênçãos da lua cheia de Freia e seja muito feliz. Me chama no WhatsApp. Gratidão. Olá, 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 seja bem-vindo, bem-vinda ao nosso Clube de Terapia, Isa Borsari. Olá, membros incríveis do nosso clube. Quero começar agradecendo de coração a cada um de vocês por fazer parte desta comunidade especial.
É um prazer ter vocês conosco, poder compartilhar momentos tão incríveis juntos. Se você está aqui, é porque você acredita no nosso trabalho e quer apoiar esse projeto que tanto amamos. É por isso que quero que saibam que cada curtida, cada comentário e cada interação faz toda a diferença. Teremos uma jornada maravilhosa pela frente com terapias de expansão de consciência, estudos espíritas e muitas atividades voltadas para seu crescimento e evolução espiritual. Preparamos tudo com muito carinho para que vocês possam se desenvolver e alcançar novos patamares de entendimento e paz interior. Espero que curtam cada minuto e se sintam ainda mais conectados comigo, com a espiritualidade. Vamos continuar crescendo juntos e fazendo dessa jornada algo memorável. Por apenas R$ 7,99 por mês, teremos uma jornada maravilhosa pela frente. Muito obrigada por todo o apoio e carinho. Vocês são incríveis. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos lá, Aquário, mesa real. Pensa aí no que você veio buscar, para que você se conecte à energia do baralho cigano. Peço permissão à minha egrégora cigana, à minha mãe Iemanjá, à minha mãe Oxum, Pai Xangô, Sagrada Família aqui representada, meu pai Oxalá. Permissão à tua ancestralidade para estar acessando energias que tragam caminhos, alertas se forem necessários. Conecte-se à energia do tarô cigano. Esse aqui é o estilo antigo do Lenormand, tá? Já vou mostrar para vocês as costas do tarô. Novíssimo. Olha. Old style Lenormand. O jogo tá. A leitura tá bonita de se ver, viu? Para quem entende aí, já vai acompanhando. Vamos lá. Vocês abrem aqui com. Deixa eu baixar aqui para vocês visualizarem melhor a iconografia. Aí, acho que agora melhorou, né, gente? Vamos lá. Bom, vocês têm os lírios como abertura e aqui diz que as suas emoções. Você está mais seguro daquilo que você quer. Então você está vivendo um momento mais harmônico, de mais equilíbrio, mas isso é para qualquer relação. Tem gente aqui que está fazendo terapia, então está tendo ajuda, está despertando, né? Essa paz interior tão necessária, porque assim, às vezes não, sabe, Aquário? É necessário ter os pés no chão, ser racional para a gente encontrar as melhores respostas. Eu sei que vocês têm uma cabecinha meio que no ar, né? São sonhadores, mas o mundo hoje tá meio que cruel, né? Então a gente tá precisando colocar aí o tico e teco para dar mãozinha, né? Para funcionar. Não dá para usar o coração, porque as pessoas estão aproveitando demais de quem tem um coração bondoso. E tranquilize-se se você tem algum empecilho, algum impedimento, porque esses pássaros trazem uma sorte dupla. Olha só que legal.
uma sorte dupla que pode te estabilizar. Então, assim, pode ser uma sorte no trabalho, pode ser uma promoção, pode ser aquele emprego dos sonhos. Posso fazer uma fezinha, Isa? Pode, por que não? 30, 12, 19, 6, 3, 11, ó, seis números aqui no entorno dos pássaros, que é a lâmina de número 12. Então, assim, um momento em que você, seja o que for que estava aí te impedindo de conseguir o que quer, tá vindo aí dois momentos felizes. Então, é só comemorar, partir pro abraço, né? Que coisa maravilhosa, que notícia boa. Para alguns que não estão fazendo ainda terapia, vocês precisam fazer uma viagem interna. Se isolar, principalmente de conversas de coisas do passado. Olha, tem alguém na sua vida que se apresenta assim como alguém do passado, que se faz ingênuo. É tipo assim, como você está levando para outras pessoas? Tem uma certa fofoca aqui, uma conversa cruzada. Os pássaros, a torre com o navio e as nuvens, inclusive de coisas que ficaram para trás, talvez em outra cidade, em outro estado, sabe? Tá tendo aí um leve trás e você não está percebendo a situação. Então, quando alguém te procurar, que você sabe que tem contato com alguém do seu passado, desconversa, tá? Ai, tô ocupado agora, não posso falar com você. Eu vejo grandes mudanças familiares, alguém realmente até tá com dúvida de dois caminhos a seguir, né? Mas é uma mudança muito abençoada que vai te fazer sair do isolamento. Parece que você estava num lugar esquisito aqui, que você não tinha contato com as pessoas. E agora não. Você vai ter muitos amigos. É coisa que de um mês essa mudança tá acontecendo, tá? Se já não aconteceu, porque o cavaleiro é coisa muito rápida, então assim, se ela já não aconteceu, é uma mudança muito, muito abençoada. Nossa, não tem nem o que questionar aqui, porque a cegonha ela traz novidades maravilhosas, né? E ela também é mudança. Então assim, vem junto com a renovação do caixão. Então é um conselho, assim, ela recupera a sua estabilidade, ela te põe num lugar mais seguro, onde você vai evoluir, onde você vai crescer, onde você vai prosperar. Por que eu falo isso? Por causa do sol. É um lugar que tem muitas pessoas e você vai fazer muitos amigos. Nossa, que coisa maravilhosa! Amigos, clientes. É um crescimento, é um crescimento. Agora, sabe, Aquário, tem coisas que você precisa aprender a aceitar, coisas que você não pode mudar. Porque às vezes Aquário tem essa mania, né? Ah, eu conheci tal pessoa, vou mudar. Não, ela não vai mudar. Você tem que ver as coisas como elas são. E nessa mudança também, não vai escolher um lugar que depois você fala assim, ah, eu vou dar um jeitinho. Não, você já escolhe um lugar que você vai ficar porque não tem essa de jeitinho. Às vezes aquarianos têm isso, sabe? De não compreender o que o universo traz. E aí ficar querendo fazer armengue, né? Invenção, gambiarra. É preciso ter paciência, jogo de cintura. E aqui eu tô falando com alguém de aquário que tem qualidades físicas assim, chama atenção onde passa. Então, você aquariano, aquariana bonitinho aí, né? Todo chamativo, precisa ter a aceitação do que o universo te traz e outra coisa, gratidão. Porque se hoje ele traz para você algo que tem algo que você não gosta, se você agradece, num futuro bem próximo, ele pode mudar para você para algo quase que perfeito. Então, assim, essa mudança aqui, ela vai acontecer com muitas novidades boas. E também fala, o cavaleiro fala, se transforma de dentro para fora. Você precisa desse equilíbrio, desse jogo de cintura, desse cultivo da paciência, deixar a ansiedade de lado. Esse chicote que aparece aqui me preocupou porque ele veio na casa do buquê. Então, assim, cuidado com tanta festa e diversão.
Tem aquariano aqui que tá arroz de festa, é muita amizade, é muito passeio. Eu acho que é uma pessoa jovem, só que não tá percebendo que isso está te desequilibrando. E tem gente aqui indo na onda dos outros, né? Ah, olha, cuidado que pode dar até aqui. Tem gente fazendo coisa tão errada. Ai, meu Deus, não sei se eu falo. Pode dar aqui até uma cadeiazinha. Você vai mudar da casa dos seus pais para a cela, né? Então, se você está me assistindo, largue essas amizades perniciosas aí que você tem, né? Para que a sua mudança não seja negativa. Para outros, necessita... Não é festa aqui, sabe? É como se alguns aquarianos e aquarianas que já têm uma certa idade estivessem à procura de algo, de alguém, mas vocês estão no caminho errado. É preciso mudar esse rumo, saber esperar para que a oportunidade apareça. Me parece que você está numa busca, mas essa busca não é para agora. O que está fazendo você viver nessa busca eterna de alguém é a não aceitação de si mesmo. Tanto que as nuvens falam sobre isso. Confusão mental. Alguém aqui teve uma dor na fase da infância, na casa dos seus pais, e quer superar isso colocando alguém no lugar. E não é assim. Primeiro a gente aprende a conviver conosco para depois querer compartilhar com o outro. Tem aquário aqui fazendo assim, ah, eu vou curar minha ferida, colocando uma pessoa na minha vida para ela me curar. Não, cada um tem suas mazelas, cada um cuide delas, tá? Aqui vem uma parceria, assegura aqui uma parceria, ou uma ajuda de alguém, principalmente relativo a papéis e documentos. E eu vejo assim que aqui sim, o caminho é maravilhoso. Aqui não é a pessoa que anda errado, não. Aqui é uma pessoa que tem um caminho muito, muito bom. E vai encontrar ajuda de pessoas relativo a papéis e documentos. Alguém aqui tem muita dificuldade de evoluir, de mudar. Como eu falei, é uma pessoa teimosa, com muitos desafios mentais. E olha... Como eu falei, a tua mudança pode ser da casa dos seus pais para uma cela. Então, aqui confirma os problemas de ordem judicial. Eu não estou dizendo que vai acontecer, porque sempre tem aqueles que vêm, ah, você não pode falar isso. O tarô está dizendo, não sou eu. Está escrito aqui nas cartas. O que, que eu vou fazer? Eu tenho que dar o alerta. Porque se é o jovem, ele sai do caminho errado. Se é o filho, o neto, vigiar, ver o que está fazendo para impedir isso, gente. Porque tem um povo aí que vem só encher o saco no canal dos outros. Eu fico impressionada. Eu assisto o canal de muita gente e não dou pitaco em ninguém. Só deixo o meu like. Então aqui, ó, precisa ser ágil, planejar, se influenciar positivamente, não com essas amizades negativas que você tem aqui, que fica pondo minhoca na sua cabeça. É preciso ter estratégia, aprender a dizer não e sair desse círculo aí, desse círculo vicioso que tá aí. Existe aqui projetos ruins na sua vida. O que eu vou fazer? Uma sequência. A espiritualidade já tentou avisar. Tem gente avisando. Tu quer andar errado? O que eu posso fazer? Para outras pessoas, existe aqui uma atração sexual, mas tem muita briga, muito ciúme, um relacionamento baseado em sexo. E aí, aqui o que aconteceu? Foi junção de obsessores, não foi a chama gêmea, não. O obsessor do A gostou do obsessor do B. Então, é um relacionamento baseado em obsessão. Se conhecer um lugar de festa, os dois devem beber bastante... Então, assim, não estão felizes nem vão ficar. Isso aqui tem que encerrar. Aqui me fala de dimensão espiritual, tentando entrar em contato com o aquário, trazendo novas notícias e te alertando sobre essa mulher aqui, ó. Oh, mas essa mulher é terrível. Gente, olha aqui. A serpente, a raposa, os ratos e a mulher. Ou seja, a mulher é o capiroto, né? Presta atenção aí,
É a famosa Jaracuçu de chifre. Então presta atenção nessa mulher. Aqui fala que novas amizades chegam na sua vida, principalmente por conta dessa mudança, mas aqui são amigos que vêm para somar, que te transformam positivamente. Não tem nada a ver com esses amigos campeta aí de cima, né? Essa chave que aparece aqui para você vem na casa da... Deixa eu ver aqui. Do cachorro. Então, vocês têm aqui uma energia de... Essas amizades, esse círculo de amigos que está se ampliando, são pessoas que vão trazer bons frutos, que vão te direcionar para caminho bom. Não vão te ajudar somente com papéis, mas pode ser aquela clientela, pode ser aquela amizade leal, aquela pessoa bacana que chega na sua vida, que te ajuda. Vizinhos, vizinhos abençoados, sabe? Trazendo um reequilíbrio para a sua vida. Eu vejo aqui você... Alguns vão fazer mudança para bloco de apartamento, para um tipo de condomínio, uma casa cujo quintal é compartilhado, que vai trazer equilíbrio, segurança. E são pessoas boas, tá? Que vão fazer a sua vida mais feliz. E você precisa buscar o autoconhecimento, fazer estudos espirituais, se reequilibrar energeticamente. Esses trevos, eles estão na casa do jardim. Então aqui fala de alguns desafios que você pode vir a ter relacionados, como eu falei, né, à escolha. Tá vendo que vocês têm que escolher um caminho para renovação? Aí a gente sabe que aquário não é muito bom para fazer esse tipo de escolha. A gente sabe que aquário, ele fica ansioso e acaba sempre escolhendo o caminho errado. Então respira, medita, se acalma, para que você possa pegar o caminho certo e não o caminho errado. Porque se você se sentir inseguro ou estiver muito cansado, você acaba, né, escolhendo o mais fácil, e nem sempre o mais fácil é o mais correto para nós. Esse homem, ele veio na casa dos caminhos, então pode ser um mentor te orientando, né? Como também pode ser um homem parceiro, um sócio, um professor, um mestre, ou alguém que chega na sua vida também, na parte amorosa, né? Porque aqui mostra um casal. Um casal do bem. Então, para quem não tem ninguém, pode ser um mentor, como eu falei, ó, ele vem na linha das estrelas, do sol, pode estar nascendo aqui algum tipo de dom, se manifestando algum tipo de dom em você, um dom mediúnico, ligado à espiritualidade, pode estar surgindo para você que é de aquário. Agora, esse casal aqui, ó, se for um casal que já há muito tempo vive junto, tá tendo desgaste por conta de pessoas de fora dando pitaco na vida de vocês e também a presença de obsessores por conta de um dos dois gosta de assistir pornografia, o que a cigana tá me dizendo. E tá trazendo para casa de vocês demônios sexuais que induzem a traição, as brigas e as confusões. Então é preciso sanar, fechar essa porta de obsessão que é a pornografia. Aqui existe essa mulher, ela é apaixonada. Ela é muito apaixonada, ela é verdadeira, ela é carinhosa. Então o problema aqui é esse homem, né? Nesse casal aqui, ó, que um dos dois é de aquário. Então é preciso aí fechar essa porta da obsessão. O coração, ele veio na casa do anel. E aqui fala que vocês dois têm tudo para dar certo. Mas precisa que haja entrega, amor verdadeiro, pôr as emoções, conversar, ver o que não agrada, o que não está agregando aí nesse casamento de vocês e realmente
resolver. Parece que aí tem ainda o amor tá vivo. A presença de obsessores é que tá estragando esse relacionamento de vocês. Aqui eu vejo alguém se estabilizando profissionalmente, um trabalho seguro, notícias, inclusive, para mudança de cidade, de estado. Aqui alguém também pode ter passado num concurso ou fez um treinamento até difícil, né? Não foi fácil, mas eu vejo aqui que vem essa oportunidade de estabilidade, de ganhar melhor, mas vai ter que ter uma mudança aqui de residência. Essa lua, ela veio na carta falando de mensagens oficiais chegando até vocês por merecimento, tá? Então vem aqui papéis que são oficiais. Então pode ser o contrato de trabalho, pode ser o contrato do concurso, né? Contrato não, diário oficial do concurso, a publicação do seu nome para assumir o cargo. E aqui eu vejo, eu tô falando aqui com alguém de Aquário que é muito inteligente, muito estudioso. Essa pessoa aqui passou muito perrengue, mas agora o caminho dele só vai para frente, é renovação. Ficou para trás tudo aquilo que te atrapalhava. E esse menino aqui de Aquário agora só prospera, só vai adiante. Aqui eu falo com uma aquariana ciumenta, possessiva, muito protetora, dominadora. Olha, menina de Aquário, se você é desse jeito aqui, ó, faça sua conexão espiritual, procure o seu caminho, para que você possa, aqui, ó, é ancorar sua espiritualidade e curar esses sentimentos. Inclusive, aconselho aqui fazer terapia, ó, a árvore fazer terapia, porque isso é um complexo de inferioridade. Quando a pessoa é assim, é porque ela não se sente segura. Então, você precisa se melhorar. Vocês têm os peixes na casa dos lírios. É isso mesmo? É. Os peixes na casa dos lírios trazendo uma sorte financeira, uma entrada de dinheiro. Que bom. E eu vejo assim, que são negócios honestos, não é dinheiro ilícito não, é dinheiro bom. Não tô falando que aquele povo que anda errado ali não. Tô falando de entrada de dinheiro, de coisas honestas, da tua vida começando a melhorar no aspecto financeiro. Os ratos, não se preocupem, eles vieram na casa do sol. Então assim, seja o que for que tá te atentando, que aqui é alguma coisa de doença, o sol ameniza. Mas eu vejo alguém aqui se sentindo fraco, sem energia. Então aqui é preciso realmente que você procure, né, fazer um check-up médico. Precisando aqui se reenergizar. Tem uma pessoa aqui que está se sentindo fraca. E aqui é problema de saúde, tá? Aqui não é espiritual, aqui é problema de saúde. Essa raposete que vem aqui na casa da lua é as ilusões, você se iludindo com alguém que é trapaceiro, desonesto, querendo saber da sua vida através daquela mulher super perigosa, uma pessoa que tem pensamento errado sobre o espiritual, que pode estar tentando te amarrar, que pode estar tentando fazer algum tipo de coisa, até pelo pensamento, porque quer você de volta. Olha, banho de água com café, chá de artemísia, chá de funcho. Corta a energia dessa pessoa. E essa pessoa que ela usa, essa mulher, para saber da sua vida. Então, quando você souber que alguém que se relaciona com seu ex, começa a perguntar, você fala, olha, eu não tenho tempo de conversar com você agora, eu estou bem. E corta o assunto. Porque aqui é um alerta para você buscar novos caminhos. Você é ingênuo, uma pessoa tranquila, que não tem maldade, acaba falando demais. E a mulher leva tudo pro ex e pra ex, né? Ah, meu Deus do céu. Aqui eu vejo um dinheiro que cresce, graças a Deus. Adoro dessas notícias, né?
um dinheiro que entra, que cresce, que faz você pegar novo rumo, se renovar na vida. Vejo aqui a parte material tá ótima, maravilhosa. Essa cruz na casa da âncora fala que alguns de vocês se sentem arrependidos, frustrados, mas eu digo o seguinte, perdoe-se, quem nunca errou na vida? Eu já errei tanto, você, Zé, Maria, João. O importante é não errar mais na mesma coisa. Porque nada acontece por acaso. E saiba que dos erros a gente faz degraus para evoluir. Então não se preocupe com isso. Perdoe-se, siga em frente, ergue a cabeça e vamos que vamos. Porque o caminho perigoso já ficou para trás, graças a Deus. Agora, caminhar rumo ao sol, com a ajuda da espiritualidade, com muita paz no coração, a gente sabe que quanto mais estivermos em harmonia, em equilíbrio com o universo, mais bênçãos chegam na nossa vida. Disse fez sentido para você, de onde é que você me assiste? E se Deus me permitir e você desejar, nós nos veremos numa próxima leitura. Gratidão. Gratidão, gratidão. Olá, eu sou a Isa Borsari e eu estou aqui para te convidar a dar um passeio lá no meu site, isaborsariterapias.com. Lá você terá acesso ao meu novo livro, né? Quebrando Grilhões, um guia para se libertar da mãe narcisista, o meu curso de óleos naturais e velas, e o curso de introdução à meditação. E logo teremos muito mais, curso de tarô, curso de baralho cigano, mais e-books chegarão, e tudo num preço bem pequenininho, para te ajudar a expandir sua consciência. Faça sua visita, eu te aguardo. Gratidão.